Porque essa é uma terra sem alegria. Por toda parte, o homem conseguiu colocar a nu suas pedras de ferro. Sobre ela construíram suas casas, onde suas famílias se degeneram lentamente. Em cada uma delas, a loucura está espreita de novas vítimas. Me observando? Quer saber tudo? Quer ver a verdade? Ali, naquele quarto, atrás daquela porta, está a verdade.